Nós estamos aqui na delegacia do município de Eptaçolândia para falar de mais um bom trabalho da Polícia Civil aqui do município, que prendeu um menor, fez a apreensão do menor e a prisão de um maior de idade com entorpecente, maconha e também é, cocaína. É, mais uma vez aí a gente né, mencionou já nas outras ocasiões o trabalho da Polícia Civil vem sendo feito de forma incessante e na manhã de hoje... Né, logrou êxito aí na apreensão de um menor que estava no centro da cidade comercializando entorpecente. Né, esse menor apreendido aqui na delegacia, né, ele relatou que havia comprado esse entorpecente do primo dele, né, o Michael Douglas, esse é o maior de idade. E o Michael Douglas também o agenciava para que o mesmo fosse adquirir o um entorpecente na cidade de Cobirra, aqui na vizinha cidade de Cobirra, para que ele pudesse fazer né, a o refino, a indolação também e a posterior comercialização desse torpecente nos bairros e no centro da cidade. Então o trabalho aí foi muito eficiente dos policiais civis que fizeram a abordagem desse menor já em posse, né, de algumas de algumas trouxinhas e também de boa parte do dinheiro aí no apurado da comercialização, cerca de R$ reais, mais ou menos em média R$ reais. E tão logo ele é, mencionou a participação do primo, né? diligenciou-se aí na residência do indivíduo, onde o mesmo em flagrante foi preso né? com uma grande quantidade, com uma boa quantidade de maconha, né? meia um, porção de um tablete, né? então ele já havia feito uma boa indolação aí do entorpecente na, na, nos, nos dias anteriores e é a comercialização. E também houve a apreensão de várias trouxinhas de cocaína, onde o mesmo disse que, que, que adquiria a pedra através do primo, né, que ia adquirir na, na, na cidade de Cobir, e ele fazia aí de forma muito mecânica né, e, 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 e eficiente aí o refino dessa droga e a comercializava aqui no município de Aptaciolândia. Então, os policiais aí, como, como já dito, o né, um trabalho aí muito preciso, culminou na prisão desse maior, na apreensão do menor e na apreensão do entorpecente. Foi feito foi o feito procedimento por tráfico de entorpecente né, em relação flagrante, em relação ao maior. Né, o menor também foi... É elaborado aí o boletim de ocorrência circunstanciado. Todos os dois vão ficar à disposição da Justiça e do Ministério Público, respectivamente. É, mas o trabalho continua e nós vamos aí atuar de forma incessante, incansável, para combater aí o crime aqui nessa região de fronteira. Foi detectado, delegado, se ele já tem passagem pela polícia? Sim, ambos já, já tinham passagem, inclusive o menor. Né? Ele acabou de ser. É, ele saiu, na verdade, do Instituto, instituto Socioeducativo, então tem pouco tempo onde ele cumpriu a medida né, imposta pela vara da infância e juventude, mas mesmo assim continuou na vida de delinquente e, mais uma vez, apreendido, está aí à disposição do Ministério Público, talvez aí até mesmo para a internação novamente. Portanto, André, todo o trabalho da Polícia Civil aqui no município de Eptasolândia, fazendo o trabalho aí de apreensão de entorpecente do município de Epitaciolândia ao Meandrade para o Balanço Geral.